Pessoal do canal Riff Marinho, YouTube, Facebook, continuando aquela série a série, mini vídeo aulas aqui para vocês sobre determinados e N tipo de problemas, né? Já falamos como usar iodo, cálcio, magnésio, para que serve, o que acontece, como que funciona, né? E hoje nós vamos falar de um produto que eu gosto muito, é o Terapi, né? Eu vou resumir e o Homero vai continuar aqui a aula para vocês. Tem a mesma função aí do Special Blend, né? Entre aspas, porque é com bactéria também. E tem uma entrevista minha com o Sérgio Gomes, uma das primeiras, falando sobre o Terapi, que a gente dizia o quê? Que ele trabalha o peixe de dentro para fora, tá? E é um produto muito legal, muito bacana de você ter aí no seu aquário. Ele é reef safe, não precisa tirar carvão ativado, não precisa desligar skimmer, não precisa usar isso numa quarentena. Se tiver uma quarentena, também é legal utilizar. Mas tem coral no aquário, tem peixe, tem aranha, tem estenópolis, tem camarão bailarino, pode usar junto, que não vai matar ninguém e não vai dar problema. Ô, Beirão, vamos falar sobre Terapi hoje. Fala, pessoal, tudo bem? Esse produto eu acho show de bola, né? Muitas vezes a gente tem nosso aquário lá, tudo cuidadinho, tudo bonitinho, né? Os corais estão bacana, os parâmetros estão todos legais, e aí aquele teu peixinho lá que você gosta não vai. Né, o cara, você dá comida, o cara não engorda, tá sempre acuado, né? Eu sempre defendi a tese que um ótimo aquário, você vai deixar um ótimo peixe, né? Eu tava até conversando com o Tamid aqui um pouco antes da gente fazer a gravação, que eu tinha alguns aquários meus, quando o peixe estava doente, eu jogava naquele aquário. Eu não tinha medo que os outros peixes ficassem doentes, é que a água do aquário era tão boa, o ambiente tão bom que o peixe acabava se recuperando de forma mais rápida. E só uma observação, isso há 20 anos atrás, pessoal, a gente não tinha naquela época o que tem hoje tecnologia e o que tem hoje de equipamento, né? Que é ozônio, é filtro UV, é um monte de coisa. Homero resumiu, o aquário estabilizado, um aquário tranquilo, peixe doente ia lá e o peixe se recuperava nesse ambiente que era propício ao restabelecimento desse animal. Então vamos lá, o Special Blend eu havia falado para vocês, né? Por volta aí de 32 tipos diferentes de bactérias tem lá dentro daquele cara, ok? Duas dessas bactérias são próprias para o peixe, então vão trabalhar no intestino do peixe, tá? Para ele absorver melhor o nutriente da alimentação, tá? Até eu quero fazer um adendo aqui quando a gente fala de alimentação, a importância de você ter uma ótima água no teu sistema, né? Isso é dito e sabido que 85% da alimentação do peixe vem do alimento, da ração, do alimento que você dá. Os outros 15% ele absorve da água. Então esse lance, eu tenho um aquário só de peixes, né? Fish only, né? Fish only, isso. Eu tenho um aquário só de peixe, não preciso pôr nada de suplemento, não sei o que. Você vai ter um peixe que não vai ter cor, que não vai ter o crescimento adequado, ok? Então tirando esse adendo aí, a Microbilift, desses 32 tipos de bactéria, para ficar fácil de a gente visualizar, vamos imaginar que é um saquinho aí de balinha colorida, tá? 32 tipos, 32 cores diferentes. Duas dessas cores, como eu falei, são para o peixe. No Special Blend, essas duas cores equivalem aí a 5% do produto, tá? No Terapi, essas duas cores equivalem a 85% do produto. Pô, como é que os caras fazem isso? Eles separam a bactéria? Não. É de acordo com o nutriente que eles colocam aqui dentro. Então, quanto mais nutriente de determinada tipo de bactéria, mais ela vai estar em concentração maior aqui dentro. Perfeito. Ok? Então, quando você vai usar isso? Você fez um tratamento no teu peixe, tá? Você fez ele na quarentena, no cobre, tal, tal, tal. O peixe curou e aí você precisa recuperar ele para voltar para o aquário lá para brigar por espaço, para os outros, para o alimento. Terapi. Você pode jogar diretamente no seu aquário também, tá? Então, o cara está encruadinho, o riff, você não consegue pegar o peixe, joga diretamente no aquário, vai ter um benefício fantástico, você vê que o peixe vai dar uma melhorada lá em cima disso, tá? Muito lojista está usando após o tratamento, o pessoal faz tratamento com cobre, alguns tratamentos paliativos, após isso faz o uso, tá? Esse produto pode ser usado com cobre, tá? O cobre não mata a bactéria do Terapi e nem a do Special Blend. Você não pode utilizar com antibiótico, antibiótico é para matar a bactéria, né? Então vamos separar as coisas. Se você utilizou cobre, você pode usar o Terapi ou Special Blend no sistema, tá? Perfeito. Então, o peixinho que tiver com algum probleminha, Terapi. Produto show de bola, totalmente natural, não é um remédio. Ele vai deixar teu peixe mais forte e mais resistente contra as doenças. São bactérias, pessoal. Bactérias,
100% natural, não tem nada químico aqui. É, coloca aí no seu sistema. Peixe tá legal, tá todo mundo comendo, mas é bom dar uma prevenida aí, né? Antes prevenir do que remediar. É, sigam essas dicas do Homero. Você gostou do vídeo? Curte, compartilha. Tem dúvida? Pode postar abaixo. Pergunta, o Homero vai ajudar a responder. É, quer? Você é lojista? Ou então é robista? Tem o Special Blend Night Out e o Therapy aí na sua cidade. Não está encontrando? Entre em contato. Tem uma loja? Quer revender os produtos? Entre em contato lá com a Lomar Import, que está aparecendo aí na legenda para vocês. Lá do Sérgio Gomes, um abraço para ele. E espero que vocês tenham gostado dessa série aqui, dessas videoaulas aí com o Homero. Tem ideia nova? Quer perguntar mais alguma coisa? Posta. Tem uma linha grande de produtos da Microbit Life, tanto para doce quanto para marinho, né? Nós fizemos aqui hoje a de marinho, mas se você tem um aquário doce também, quiser aí que a gente grava um vídeo, posta abaixo, posta aí o produto que você quer que o Homero venha aqui e conta pra gente da Microbit Life. Tá legal? Obrigado, pessoal. Obrigado pela atenção aí. Abraço, hein? Abraço para vocês. Tchau, tchau.